Acho que o Rio de Janeiro é um mercado extremamente promissor, fazer com que as pessoas comprem mais, como as pessoas se engajem mais e realmente enviar conteúdo certo. Usando a tecnologia da geolocalização como um aliado, a gente consegue entender melhor não só o perfil do usuário e também para entender o melhor momento para impactar esse usuário. Vídeo no e-mail, ainda não são todos os devices que aceitam, mas aqueles que conseguem tocar vídeo no e-mail têm um resultado espetacular quando as mensagens e newsletters contêm e-mail e conteúdo dinâmico, conteúdo que você pode alterar ao longo do dia. É importante hoje um profissional de marketing, ele não precisa saber tudo de tecnologia, mas ele precisa ter o básico da tecnologia para saber como e onde empregar. Independente da tecnologia que for utilizada, a gente tem que verificar quais são as necessidades reais do consumidor e não simplesmente querer aplicar a tecnologia, ser inovador o tempo todo. Então quem está se destacando hoje em automação de marketing, content marketing, são as empresas que mais estão entendendo o perfil, né, a persona do seu cliente, que seria o público-alvo. Antigamente você ia por uma propaganda, hoje você vai mais pela reputação da empresa. E quem tem a melhor reputação leva o cliente.